Olá, queridos! Hoje eu estou no bosque de novo, porque aqui eu posso vir no bosque de terça, sexta, sábado e domingo, pelas leis, né? Nos outros dias não é permitido, mesmo que algumas pessoas venham, né? Estou sempre procurando os fungos e aqui começou a chover, começou a baixar a temperatura e com a água os fungos começam a vir. Então, hoje eu acho que para os portinos ainda é cedo, mesmo que outro dia encontrei um pequeno, mas tem o Cantarellus tibarius, que é aqui a gente chama de galeto, que é muito, muito gostoso. São difíceis de ver, mesmo que eles sejam amarelinhos, eles são difíceis de ver porque realmente as folhas já tampam, né? Então aqui eu vou mostrar para vocês alguns deles. Olhem, quando aparecem, a gente tem que ir caçar. Olhem, aqui. Deixa eu achar onde ele está. Aqui. Olha. Aqui. Muito gostosos. Em uma omelete, são muito, muito gostosos. E também tem mais algum aqui. Só que eu não tô achando muitos, tô achando poucos. Esse é pequeno. Então eu tô achando bem pouco, porque na realidade ainda não. Esse ano foi um ano um pouco difícil para os fungos, porque não choveu como deveria e de consequência os fungos não saíram. Mas então dá para ver o funguinho, são os galetos. Esses muito, muito gostosos na omelete. Muito, muito gostosos. Eles são amarelinhos e se confundem com as folhas nesse período. Olhem, é difícil de... Aqui eu tô encontrando ainda poucos. Porque ainda talvez não tenha tanto tempo que choveu e agora já tá fazendo frio. Então, infelizmente, geralmente a gente consegue achar uma galetara, né? Aquilo que a gente chama com vários fungos. Mas são muito lindinhos e realmente muito gostosos. Também o macarrão, esses aqui são pequenos, a gente deixa para crescerem, né? Então, porque o fungo tem que formar os esporos e para seminar, né? Soltar os esporos no ambiente. Então, mas é o fato de ser amarelinho assim, nesse período já começa a confundir com as folhas. Infelizmente, esse ano aqui na região de Roma, a gente está com bem pouco fungo, porque não choveu, foi muito, muito seco. E aqui os ciclaminos selvagens, olhem que lindos que eles são. Esse período florescem, né? E aqui um outro fungo, Ah, esse é um pouco maior. Olha que lindo. Vamos ver o que tem. Ah, esse sim dá gosto de pegar, porque é um pouco maior. Escapou, né? Alguém não viu.
Lindo. Olhem que fungão lindo. Muito gostoso. Muito, muito gostoso. Aqui tem um outro galeto grande, escondido no meio das folhas. Vamos ver. Olhem. É difícil de ver. Não é algo muito fácil. E tem também um outro. Aqui. Aqui. São dois. Eles se escondem. Muito difícil de ver, não é fácil, é? Então, esse aqui que é grande. Olhem que é grande. Lindos. E agora alguns funguinhos, olhem, se escondem um pouco nas folhas. Olhem. Nos ramos. Também aqui. Olhem. Eu vou sempre com o bastão, porque esse período, né, o bosque aqui na Itália tem uma cobrinha venenosa que é bem pequena, né, a gente chama de vípera. Elas são pequenininhas, então geralmente elas podem estar escondidas assim, então a gente nunca deve colocar a mão diretamente. Então, olhem, esses funguinhos. Aqui eu achei uma galetara, onde a gente encontra vários galetos. Então, vamos também aqui, me parece que eu vi alguma coisa. Isso, olhem. Então, aqui passa muita gente caçando esses fungos, né? Pegando esses fungos. Então, é muito difícil achar, não é muito fácil. E depois também eles são assim pequenininhos, né? Não se escondem. Esse período que começam a cair as folhas, eles se escondem. Então não é muito fácil de ver. Mas o importante é passear um pouco no bosque, dar uma olhada. Aqui tem as castanhas, né? Aqui na Itália tem esse período muita castanha. Então, olhem que lindos esses. Olhem que lindo. É lindo esse, grandão. Lindinhos. Lindos. Eu estou sempre no bosque e olhem o que eu achei. Mazza de tamburo. Gente, esse fungo se manja só o capelo, né? Só essa parte de cima. Ele feito na frigideira, assim, com um pouco de azeite. Ele parece que você tá comendo um filé de carne. É muito gostoso, é muito bom. E aqui não é só esse, não. Eu acho que eu via mais. Vou dar uma olhada, vou mostrar aqui pra vocês. Olhem que coisa mais linda. Eu não acredito que eu passei antes do povo. Ele é muito grande. Olhem a minha mão. Vamos ver se embaixo não tem nada. Olhem o tamanho desse bicho. É muito lindo. E não é só ele, tem outros. Então, opa, derrubei ele. Olha que fungo mais lindo. Dentro ele é branquinho. E eu falo, isso na frigideira é uma coisa de um outro mundo. É muito bom.
Vou ver os outros aqui onde estão. Porque olha, lá tem outros dois. Nossa, lá tem outros dois. Vamos chegar até lá. Vamos ver como se faz para chegar até lá. Muito, muito bom. Olha, esse passeio no bosque é uma delícia. Achar os fungos, sim, é muito gostoso, mas muito gostoso também esse contato com a natureza. Olha, são dois. Gente, que sorte. Hoje eu achava de não achar nem esses fungos, mas olhem que coisa mais linda. Muito, muito lindos e gostosos. Muito, muito, muito. Massa de tamburo. Muito bom. Então, eu agora mostro para vocês tudo aquilo que eu achei hoje, né? De cogumelos comestíveis. Peguei bastante galete e essa massa de tamburo. Eram 3 realmente muito grandes e outras 3 um pouco menores, que estão atrás dessas grandes. Mas sou bem contente porque queria realmente passear no bosque, que é aquilo que eu gosto mais, e hoje volto com um pouco mais de fungo. Esses amarelos, né, que são os galetos, eu quero fazer uma boa omelete. Isso dá para fazer pelo menos 3 omeletes, porque tem bastante. O prato não é o prato normal, é aquele prato de pizza, aquele prato grande. E as outras, as massas de tamburo, eu faço na frigideira com um pouco de óleo e um pouco de sal. E se quiser, um pouco de pimenta. E esses, os galetos, esses amarelinhos, eu faço. Agora eu vou cozinhar sempre também em uma frigideira, mas com um pouco de azeite e um pouco de alho. E depois eu congelo nas porções já, que depois eu vou usar para fazer a minha omelete. Se pode também fazer a pasta, se pode fazer o molho para polenta. É muito, muito gostoso. Realmente muito gostoso. Tchau!